galera, tô mostrando o vídeo aqui do som do meu Fuquinho, alto-falante Punch Fosgate, pra quem conhece a marca. É alto-falante de 1997. E vamos botar um pouquinho de água nele aqui, ó, que ele tá com sede. E vamos sortar uma graveira aqui, gente. Tá bom, pai. Vamos sortar uma graveira nele aqui. Olha aí, galera, olha isso. Aí, galera, vou mostrar meu Fuquinho pra vocês. Aí. Aí, ó. Olha que máquina.